Estou filmando agora. Olha ela que põe no meu colo. Nossa, deixa a mamãe trocar ela. Deixa a mamãe filmar ela de pertinho. Ah, de perto fica um. Mamando o dedo. Você quer dar mamazinho pra ela, Damaris? Mamãe, ela já tá o bico. Não, mãe, é que ela não faz pra bico agora não. Mas ela gosta de ela também. Ainda ela não quer chazinho aí, esse chá da Damaris, o que, que você comprou pra pôr no biguinho dela? Ixi, mãe, não comprei nada. Nossa, não. Nossa. E a pediatra também não passou, tem que ir no posto. Tem que comprar, tem lá na não, maternidade, posto, pegar o álcool. No posto, lá, quando se for vacinar, eles dão o álcool pra mim, pra 70. Seu mamãe, meu bem, olha. Menininha, seu mamãe, meu bem, olha. Menininha, bonitinha. Nossa, ela foi pôr a blusinha dela, ficou maior, maior. E aí, hoje troca.